sei se é boa, mas ela é double. Tem a ponta fina e a ponta grossa. E tá 5,45 com 10 cores. E claro, tem essas aqui, ó, maior, que é aquelas canetas grandonas, 18 cores. Preço. Vamos ver, caneta fininha normal, 2,45 com 12 cores. Essa daqui, que essa aqui é o que? Dá para escrever em vários lugares. 9,99. Essa caneta aqui da MAPED Long Life. Lavável, 12 cores, 5,90. Vamos ver os lápis de cor da MAPED. 7,99. Quantas cores? 24. Ah, isso aqui é legal, ó. Conjuntão de caneta de ponta fina. Graph Pips. 17,69. 20, é isso? Gostei dessas cores aqui, ó. Várias cores diferentes. Tem borracha, 2,49. Pontador, 1,90. Pontador e borracha. Grampeador. Algumas coisinhas, 6 e pouco. Tem esses notepads aqui, esse aqui é um de tecido bem lindo, 14,99. Tem vários bem, bem lindos. Vamos ver essa daqui, ó. Ponta fina também da Staedtler. 36 cores, as cores bem bonitas, 28,46, 36 cores. Vamos ver isso aqui, 3,89, também ponta fininha da Bic, essa daqui, 5,49. Essa daqui que é bem famosa lá no Brasil, 4,39. Vamos ver as Bic normal, né? Quanto que tá? 2,19. Vamos ver lápis, 1,39. Isso aqui é lápis também, 12,90. Da Staedtler, 3,90. 12 cores. Bom, isso aqui é uma das coisas que eu queria encontrar, ó, pra fazer lettering. 5,99 essas cores da Stabilo, mais bonitinhas assim. Não. Isso aqui é um pouquinho menor. 10,99, mas em uma cor a mais, ó. Não, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tem duas cores a mais. Essa aqui também, ó. 2, 3, 4, 5, 6. 11,99. Essa daqui, 6,49. Olha aqui, esse aqui 4,99. Também tons pastéis da Faber-Castell. Vamos ver, acho que mais. Essa aqui é as normais.
13 e pouco. Aqui, ó. Que eu queria encontrar. Achei. Isso aqui é aquelas pen brush da Faber Castell, 13,90. Olha que linda essas cores. Vai fazer trabalhos bem legais. Vamos ver essa daqui. Mais cores, 13,89. Tem mais de cores aqui. Olha que lindo esse set aqui. Cinza, marrom, rosa, são as cores que eu gosto. Vamos ver, 25,99. De vela, muito lindo. Vamos ver o site. Que amor, esse aqui, ó, 6,50. Capa de almofada, ó. Essa coisinha aqui é pra marcador mesmo, da Canson, 11, show de bola. E aqui de novo as brush pens, 3,90. Olha essa aqui, ó, que tem várias pontas pretas, 17,90. Tem vários adesivinhos.
Olhos. Isso aqui, que te agenda. Ah, que amor, os adesivos e os stencils também. As fitinhas de papel. Olha essas, que lindas, 3 eurinhos. Esse conjuntão de caneta, 2 eurinhos. Canetas em gel, 4. Tem várias. Lápis de cera. Olha aqui os marcadores prata aí. As canetas da Tombow aqui na Europa, minha nossa. Ah, tem muitas cores legais. Nossa. Brush pen top. Como é que é a ponta dela? Double. Ponta dupla. Mas esse é compact, não é? Não dá pra ver, mas a caneta é rosé curte. Olha que 10,70 esse aqui. Só com as cores legais. Caderninho, capinha, R$ 2,99, R$ 2,19. Amei esse. Esse é um tamanho bom também, não é muito grande, nem pequenininho. Think you write, draw, repeat. Esse grandão, R$ 3,50. R$ 2,99, R$ 1,99, R$ 6,79. Isso aqui tá bonito, essas cores. R$ 9,44, R$ 2,99. Como será que é a ponta dela? Não sei, mas parece que dá para misturar as cores. O que é isso aqui?
tem gel, ó. Ah, tem? R$ 9,99. Esse aqui, ponta fina da Stadler. Essa aqui da Stabilo, 8,64. 10 unidades. Caneta em gel, 2,59. Esferográfica. R$ 2,49 esse aqui da Bic. Vem 10 unidades. Olha esse aqui, montão. R$ 1,59. Vários apontadores.